Fala galerinha da Yupi Diversão, chegando com Cars in Sandbox, que é o super jogo de caminhões e carros para você curtir aqui. Temos aqui já o carro, o caminhão guindaste. Nós vamos ligar ele e vamos para frente. Temos que fazer alguns objetivos aqui na caixinha de areia com o nosso caminhão de guindaste. Vamos montar aqui agora alguns animais. A gente tem a cabeça aí, ó. Cabeça do passarinho azul, cabeça do macaquinho vermelho e cabeça do elefante roxo. Vamos pegar a cabeça do elefante e levar lá pra frente e procurar o corpo do elefante. Vamos ver onde que a gente vai colocar a cabeça do elefante. Ver se a gente encontrou aqui, ó, o elefante roxo. A gente vai subir o braço. Conseguimos o primeiro objetivo. Montamos aqui, ó, o nosso elefante. Agora a gente vai voltar. Vamos pegar outro animalzinho aqui. Vamos pegar a cabeça do macaquinho. Pegamos a cabeça do macaquinho. Vamos pra frente com ela. A cabeça do macaquinho é a cabeça vermelha, hein? A gente vai colocar no corpinho vermelho. Olha só, encontramos o corpinho do macaquinho. Vamos subir aqui o nosso guindaste. Conseguimos, hein? Já são dois. Um é o elefante e o dois é o macaquinho. Aproveita, pede o papai, pede a mamãe para se inscrever no nosso canal. A gente posta jogo todo dia. Joguinho super legal para você curtir aqui. Pede para ativar o sininho que todo dia, quando a gente postar joguinho, você vai ficar sabendo, hein? Nós estamos querendo bater a meta de 2.000 inscritos e você pode ajudar a gente para a gente continuar fazendo vídeos super legais. Vamos agora colocar a cabeça do passarinho. Conseguimos! O nosso guindaste, super guindaste aí, conseguiu montar. Ficou muito legal. Agora a gente vai pra frente. Vamos ver o que tem aqui pra frente pra gente poder fazer. O que será que é isso? A gente tem que levar aqui, ó. A parte parece um bloco de uma casa. Parece uma janela. Vamos subir o braço do nosso guindaste e descer aqui o gancho. A gente conseguiu pegar. Vamos subir, vamos. Agora vamos pra frente, hein? A gente vai ter que montar uma casa. Aqui nós estamos com as partes da casa, hein? Vamos colocar aqui primeiro a janela. A gente já tem a base aqui, a base vermelha. Colocamos a janela. Agora a gente vai voltar aqui, buscar a porta. Vamos descer o gancho, pegar a porta e levar lá pra frente, hein? O telhado já tá aí no chão. A gente já colocou a janela, agora vamos colocar a porta. Muito bom! Agora vamos colocar o telhado. Jogo de caminhão na Yupi Diversão com o super caminhão guindaste. Montamos a casinha. Conseguimos! Ganhamos aí a super estrela. Muito bom!